Aprovado na CCJ nesta quarta-feira, 5 de julho, projeto que determina que sejam fornecidas senhas sonoras e em braille, junto com as senhas eletrônicas, em estabelecimentos públicos e privados de Goiânia. O autor do projeto, vereador Henrique Alves, afirma que a matéria visa reduzir de forma efetiva as dificuldades da pessoa com deficiência visual, contribuindo para a sua inclusão na sociedade. Bom, acho que é um projeto extremamente importante aqui para a nossa cidade. Eu acho que a acessibilidade, de uma forma geral, é uma prioridade não só do nosso mandato, como também da Câmara Municipal de Goiânia. E você permitir, né, as senhas auditivas, em braille também, né, os avisos sonoros nas instâncias de atendimento na prefeitura, é justamente isso, promover a acessibilidade de todas aquelas pessoas que possuem, né, a deficiência visual ou uma deficiência auditiva, para que, claro, sejam tratados de forma igual aos demais contribuintes de Goiânia. De acordo com o vereador, não há previsão de aumento de gastos para o executivo. A expectativa é de que o projeto seja aprovado em plenário antes do recesso parlamentar, marcado para o dia 21 de julho. A prefeitura, ela já disponibiliza, né, senhas, né, formas de atendimento. É só você adequar as formas de atendimento para que elas reflitam uma maior acessibilidade, uma necessidade da população que precisa na nossa capital. Então há orçamento para isso, mesmo eu achando que não irá haver qualquer tipo de aumento de custo para o município. Somente uma adequação na forma de atendimento das unidades do Atende Fácil. E a expectativa de aprovação no plenário? A expectativa é positiva, né? Apesar do recesso aqui na Câmara, nós vamos tentar que esse projeto seja aprovado antes do recesso, ou seja, até o final da semana que vem. Não sendo possível, a expectativa é que em agosto a gente já tenha essa tramitação concluída. Câmara Municipal de Goiânia, a voz que vem do cidadão.